Fala pessoal, aqui é o Oliveira trazendo mais um vídeo para vocês. Sejam todos bem-vindos. A galera que estiver chegando agora e ainda não é inscrito, se gostar desse vídeo, se inscreve, compartilha e deixa aquele joinha para fortalecer o nosso trabalho aqui, beleza galera? Bom pessoal, o que nós vamos fazer hoje? Isso aqui é uma case, isso daqui transforma um HD comum em um HD externo. Muitos de vocês aí já devem conhecer. Vou mostrar aqui para vocês como que ele funciona, né? Aqui você pode colocar ou um SSD ou um HD, ele vai plugado aqui, conforme vocês observam, e ele funciona como um HD externo, ok? O problema aqui é esse cabo aqui, galera. Esse cabo aqui, muitas das vezes, a gente vai conectar em um computador e esse case aqui, né, esse HD externo, ele acaba não sendo reconhecido pelo nosso computador ou pelo nosso notebook. Por que isso ocorre, né? Por isso vocês observam aqui que eles colocaram até duas pontas em um dos lados, por causa que isso daí ocorre devido à amperagem que passa aqui no cabo. E como esse cabo ele é longo, ele acaba perdendo amperagem aqui no meio do caminho. Então, dependendo da máquina que você vai ligar, se for em um computador muito fraco ou em um notebook que costuma também ter as portas USB fraca, não tem uma corrente forte, aí eles colocaram essa opção aqui para vocês plugarem em duas portas USB, aumentando assim a força aqui, né, da passagem da corrente para que possa ter conexão. Mas mesmo assim, às vezes, mesmo plugando as duas pontas USB, ocorre de não reconhecer a nossa case externa. Então o que nós vamos fazer hoje? Eu tenho dois mouses aqui velhos que não funcionam mais e eu cortei as pontas deles aqui, ó, para a gente fazer um cabo curto, tá? Então nós vamos emendar uma ponta aqui na outra e ele vai ficar um cabo curto, melhorando aqui a questão da passagem da amperagem, evitando de ter que usar um cabo como esse de duas pontas, ok? Aqui eu estou utilizando dois mouses que são idênticos, ok? Por que eu estou utilizando dois mouses idênticos? Por causa da coloração aqui do cabo, ok? Então na hora que a gente for fazer o corte aqui das pontas que eu acabei de cortar aqui do mouse, facilita aqui na hora da gente emendar. Se caso você tiver um mouse diferente do outro, ou até mesmo um teclado USB que você cortou os cabos que você não usa mais, se caso for diferente a coloração aqui, vocês vão ter que fazer alguns testes aí com o multímetro, tá? Nesse caso aqui, eu acredito que os dois tenham a mesma coloração. Então nós vamos efetuar o corte aqui e fazer a solda desse cabo aqui. Então mostrando aqui para vocês, galera, a gente observa aqui, ó, que os dois têm a mesma coloração, ok? São exatamente iguais. Então isso aqui facilita para a gente não precisar ficar testando aqui com uma agulha ou algo do tipo aqui com multímetro. Isso aqui facilita muito, tá? Tem uns cabos USB desse daqui que, além desses 4 fios aqui, ele também vem com uma malha interna. Então também você pode estar emendando a malha com a malha do outro cabo. Nesse caso aqui, como ele não tem essa malha, ele só tem os 4 cabos, então a gente vai emendar apenas esses 4 cabos. Então tá aqui, emendamos as 4 pontas, ok? Querendo faz uma solda aqui para ficar melhor o contato. Agora eu vou passar umas fitas isolantes aqui e isolar toda essa fiação. Esse é o resultado final. Deixa eu fazer um teste aqui com o multímetro. Eu costumo guardar essas carcaças USB justamente para fazer esse tipo de teste, né? Então com essas carcaças aqui a gente consegue fazer o teste desses cabos USB. No caso desse aqui,
ele não serve porque ele é entrada macho, né? Conforme vocês observam, tem que ser fêmea. Aqui, ó, isso aqui eu tirei de uma carcaça, eu não me lembro que carcaça que foi. Então aqui é uma entrada USB fêmea e aqui, esse conjunto aqui, ele já tem duas entradas USB fêmea que facilita mais ainda. Então o que acontece? Quando a gente conectar o cabo aqui, a gente pode fazer os testes por esse pino. Cada pino desse aqui representa uma cor desse cabo aqui, ok? Então só nesse daqui eu já consigo colocar o cabo aqui, as duas entradas. Se eu tivesse só uma entrada aqui, aí eu poderia usar esse outro aqui para outra entrada, ok? Como eu já tenho esse aqui com duas, nós vamos usar esse. Então vamos conectar o cabo aqui, ó. Então eu vou conectar uma ponta aqui e já vou colocar também a outra ponta aqui. Então ele vai ficar dessa forma aqui, é que a gente já consegue testar as conexões desse cabo aqui. Então eu vou colocar o multímetro na escala de continuidade. Beleza. Agora vamos fazer os testes aqui, ó. Então cada ponta dessa daqui tem que bater com a outra ponta aqui, ok? Dessa forma aqui, ó. Então ela não pode bater com essa, nem com essa e nem com essa, ok? Agora vamos para a segunda. Ok, não pode bater com essa, nem com essa, nem com essa, beleza? Vamos para a terceira. Ok, não pode bater com essa, nem com essa e nem com essa. Então tudo ok. Vamos para a quarta. E essa é a marcha ré. Ok, não pode bater com essa, nem com essa, nem com essa. Então o cabo aqui, ele está passando corrente em todos os fios da maneira correta, ok? Se eu tivesse colocado, por exemplo, nessa ponta, e ele batesse com essa ponta, é porque você já tem cabo invertido lá dentro e isso vai dar problema, pode estragar o seu case, ok? Então é importante fazer esse teste aqui para que não tenha cabos invertidos aqui nessa conexão. Agora vamos fazer o teste lá no nosso computador. Bom pessoal, nesse computador eu tenho dois discos, né? São dois HDs. Eu tenho o disco C, que é onde está instalado o meu Windows, né? É um SSD. E tenho o disco G, que é onde eu coloco alguns arquivos, ok? Então eu deixei a nossa case aqui com o cabo que a gente acabou de fazer. Nós vamos conectar ela nessa porta frontal. Lembrando que o recomendável, quando for colocar esses HD, é na porta traseira da placa-mãe, ok? Porque lá a amperagem é maior. Aqui tem perda de amperagem. Então vamos conectar agora o nosso cabo e observar se aparece o outro disco aqui. Então tá aqui, ó, ele apareceu disco I, tá? Deixa eu só fechar essa janela aqui. Deixa eu ampliar essa tela aqui e a gente consegue ver melhor. Computador. E tá aqui, galera. Ele apareceu o disco I. Aqui é o sistema operacional que estava instalado nesse disco I, ok? Então tá funcionando normal com esse novo cabo que a gente acabou de fazer. Uma dica muito importante, galera. Esse cabo que eu usei desses mouse, esses mouse eles são muito simples, é um cabo muito fino. Então esses cabos finos assim, eles não são recomendável. Quanto mais grosso aqui for o cabo, melhor a qualidade aqui de conexão você vai ter entre a sua case e a conexão aí com o seu computador, ok? Ele vai passar melhor a corrente aqui, a amperagem aqui vai fluir melhor, ok? Nesse caso eu só usei esse daqui como exemplo para vocês verificarem como que funciona. Então se você tiver um cabo desse daqui que ele está apresentando problema, não está conectando, pode fazer esse outro teste que eu acabei de mostrar para vocês, tá? E lembrando também de verificar se os fios você não colocou invertido, evitando assim de queimar o seu HD ou de queimar a sua case, ok? Faça o teste lá com os fios, ver se foram todos corretamente. Vai aparecer alguns cards aí no canto, galera, com vários outros vídeos aí, com muitas dicas para vocês.
Espero que esse vídeo tenha ajudado. Quem quiser ajudar o canal financeiramente, tem os botões aí embaixo, tem um botão de valeu, tem um botão de seja membro. Deixe o vídeo por aqui, um grande abraço a todos e tchau!